E fala, galera, nós temos mais um vídeo de Mundo Brown, que o nome do jogo é Monster Simulator. E olha o que nós temos aqui, galera. Uma bolsa e a gente tem bichinhos de estimação também. Nós temos que lutar contra os monstros, galera. Aí a gente vai ganhando mais pontos, galera. Nós vamos vendendo por moedas. Aí, ó, vamos lutar, ó. Aí, matei esse. Vem, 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 vem. Ia, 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 ia. Matei. Os gigantes são mais difíceis de matar. Mas eles têm um rostinho felizinho. Isso que eu acho da hora. Quando, vamos matar alguns e encher aqui nossa. Olha, galera. Nossa. Pra ver se a gente consegue comprar alguma coisa. Ia! Tô fritando o noob! Que é isso? Eles querem comer o noob. Só porque ele é um noob. Um diamante lá, galera. Agora eu tô com muito dinheiro e vou comprar um. Ah, pro. Vou ir lá comprar a espada. Eu quero comprar essa espada. Não dá, galera. Ainda não dá, galera. Então eu vou comprar aqui minha capacidade. Ah, esse é 180. E aí, aiu. Nossa, menina, aqui tem um monte de bichinho. Eu só luto contra o gigante. Ya. Ya. Vem. Tu vai me bater mesmo? Ya. Opa, gigante. Meu Deus. Vou batalhar com todo mundo. Ya. Derrota todo mundo em só um soco. Agora sim eu posso comprar a próxima mochila. Nossa, o ruim é saber, galera. Como compra a outra que é essa daqui? Meu Deus. Custa 10, galera, mas eu não tô conseguindo comprar ela. Vou lhe comprar um pet. Um ruim, galera, que. Sabe onde fica o pulo? Ele fica. Opa! Pets raros. Eu vou em qual? Boa, nesse daqui. Nesse. Esse. Como assim? Não dá. White King. Eu quero equipar o White King. Aqui, ó. Eu vou deletar isso daqui. E vou colocar isso. Aê, agora tem um cavaleiro branco. E agora eu também aumentei minha capacidade. Onde é muito. Ah, pegaram. Vamos batalhar, galera. Opa! Sai daqui! É mais fácil matar os gigantes, acredita, galera? Ai, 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 ai. Eu não vou deixar nenhum bater em mim. Toma, não bateu em mim também.
Matei ele. Tá bugado? Ia. Ah, não! Aê! Eita, pila! Meu Deus! Meu Deus do céu! Quanto bicho! Eu quero matar os gigantes! Mesmo se eu morrer, está tudo bem. Estou quase morrendo, mas tudo bem. Eu vou conseguir vencer. E aí? Eu vou morrer! Ma Consegui matar todo mundo. Agora corre. Não quero ir pro torneio. Ah, tem que carregar ali, galera. Opa! Eu vou usar meu poder agora. Toma! Aê! Tem que correr, galera. Tem pessoa querendo me matar. Mas não. Ou se não vai ficar assim. Agora é eu que tenho que fugir. Vou ficar aqui atrás. Galera, tá quase carregando meu poder. Agora eu vou lá. Vamos. Eu já vou ir atrás dela pra quando meu poder carregar. A menina não quer me matar. Que legal. Que legal, galera. Ela não quer me matar. Mas eu quero. Quero ser a minha primeira pessoa. Não tem como ela subir ali. Não, não consegui. Ó, vai. Uia! Eu não consigo bater nela. Que estranho, galera. Não tô correndo atrás dela. Não. Cadê ela? Ai, meu Deus. Eu não. Ai, morri. Eu vou morrer aqui. Porque essa luta não ia acabar nunca. Olha, galera! Eu tô com uma espada! Que legal! Eu tô com uma espada, agora dá pra batalhar! Vem, bicho! Cadê os bichos que não morriam, hein? Morre! Toma! Opa, eu tenho que vender aqui logo. E eu vou comprar um outro tipo de espada. Eu vou comprar essa. Que estranho, galera.
Eu tenho que ganhar mais. Mas tudo bem. Sai, sai. Quero testar meu poder. Foi isso, galera. Esse foi o Monster Simulator. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva no canal. Ative o sininho. Fui!